Pessoal, eu achei interessante trazer esse vídeo, onde a gente vai diferenciar, tá, perímetro de área. Muita gente ainda se confunde e eu até aconselho aqui a você a olhar a aula anterior, a aula onde eu trouxe para vocês aqui a unidade de comprimento. Lembra disso aí? Então, quem não assistiu a aula, vou deixar o link aqui em cima, tá? E nesta aula eu trouxe uma ideia, ou bati um papo sobre o Sistema Internacional de Unidades, né? Que servem como parâmetros. E eu falei do metro, e agora, tendo isso, você assistiu essa aula, se não assistiu, assista, tá? Porque vai servir como base para o que eu vou falar aqui, tá bom, pessoal? Primeiramente, vamos diferenciar a ideia de perímetro e área. Pessoal, olha só, eu coloquei um exemplo aqui bem prático e bem didático para a gente entender a ideia de perímetro. Perímetro nada mais é que a borda de alguma região, tá? Então, por exemplo, se eu tenho um terreno aqui retangular e eu quero cercar para que proteja ele, para que nada entre nesta região, então eu estou criando aqui, ó, coloquei uma cerca e essa cerca, a medida dela nada mais é que o perímetro dessa região retangular. Então, a borda da região que eu estou trabalhando, isso serve aí para a circunferência, para o losango, para o retângulo, para o quadrado, qualquer figura plana que a gente vai estudar, a gente consegue estudar, calcular o perímetro analisando a borda desta região. Tudo bem? Se você vai comer uma pizza, a borda da pizza é o perímetro dessa pizza. O recheio dela vai ser o círculo. Mas esses detalhes a gente vai ver em cada figura detalhadamente, tá? Quando a gente entrar no estudo de circunferência, de círculo, a gente vai falar da área, do perímetro, que é uma forma diferente de encontrar, mas é interessante a gente entender que a borda de uma região é o perímetro dela, tá? Então vamos ir, vou colocar aqui um exemplo para ficar bem didático. Então vamos imaginar que essa parte aqui, ó, essa lateral aqui, tivesse aí, sei lá, 4 metros, ó. Vou colocar aqui 4 metros, então aqui vai ter 4 metros também, já que é igual, é uma região retangular, então tem um ângulo aqui de 90 graus, certo, pessoal? Então, ó, vamos imaginar que aqui tivesse 5 metros, ó. Então eu tenho 5 metros aqui e 5 metros aqui também, porque são iguais, são paralelos. Tudo bem? Então, olha só, o perímetro seria essa borda dessa região retangular, teria aí no total, ó, 4 metros. Eu vou multiplicar por 2, já que eu tenho dois valores iguais, tá bom? E vou somar aqui, ó, com 2 vezes 5 metros também. Eu tenho duas medidas iguais a 5 metros. Então, no total aqui, eu vou ter 8 metros mais 10 metros. No total, eu teria 18 metros. Isso aqui é o perímetro da minha região. Tudo bem, pessoal? Só que vamos imaginar uma situação aqui como exemplo, tá? Esta região aqui retangular, vou pintar aqui de amarelo, essa região aqui, ó, o meu terreno, podemos dizer assim. Vamos imaginar que eu quisesse colocar, não sei o motivo, sei lá, deu uma louca na cabeça, eu quis colocar aqui azulejos. Vou colocar azulejos nesta região aqui. Pessoal, esta região que eu estou pintando aqui, ó, eu fiz o seguinte, eu peguei ela, esse retângulo aqui, e coloquei aqui, ó. É como se eu tivesse aqui a minha região olhando de cima, tá bom? Então aqui, ó, estaria a nossa cerca, o perímetro a gente já encontrou, estaria aqui 18 metros. Só que eu quero encontrar, ó, eu quero saber quantos azulejos eu posso colocar nesta região aqui, pessoal. E aí, como é que a gente faz esse cálculo? Lembrando que eu tenho aqui uma área de 5 metros, ó, 5 metros por 4 metros. Beleza? Então essa dimensão, as dimensões a gente já tem. Vamos imaginar que eu tenha aí um azulejo de 1 metro quadrado. Ó, coloca aqui um pouco maior, 1 metro quadrado. Beleza? Então, ó, 1 metro quadrado, pessoal, quer dizer que é 1 metro por 1 metro. Então, é uma região quadrada onde é isso aqui, ó, essa parte interna. Então, agora tá a parte importante da ideia de área, tá? Que é a região, a superfície. Isso aqui que está aqui em amarelo seria a nossa área. Mas como é que a gente calcula essa área? Então, por isso que eu dei uma ideia aqui do nosso azulejo. Deixa eu pintar ele aqui de uma cor diferente, tá? Então, eu quero pegar esse azulejo aqui, ó. Ele tem 1 metro quadrado, ou seja, ele tem como largura 1 metro e como altura 1 metro. Então, isso aqui, ó, quer dizer que eu vou mostrar para vocês que isso aqui é 1 metro quadrado. Olha só que interessante, pessoal. Isso aqui é 1 metro quadrado. Porque, ó, 1 vezes 1, então quando eu quero medir a distância de um ponto
a outro, eu estou trabalhando em uma dimensão só. Tá? Eu só tenho uma dimensão. Agora, observe ali o nosso azulejo ou a nossa região que eu pintei de amarelo ali. Eu não tenho só a distância de um ponto a outro. Eu também tenho a altura dele. Então, estou trabalhando com duas dimensões. Tá, pessoal? Então é por isso que agora a gente vai aprender a calcular a região e não mais a distância, as laterais, a altura. Eu vou calcular a região interna disso aqui, ó. E se você multiplicar 1 metro por 1 metro, olha só que interessante. 1 metro multiplicado por 1 metro, olha só o que vai dar isso aqui, pessoal. 1 vezes 1 é 1 e m vezes m é m ao quadrado. Então isso aqui nada mais é que 1 metro ao quadrado. Essa região que eu pintei de verde aqui é 1 metro quadrado, tá? Então quantos metros quadrados cabem nesta região aqui? Isso aqui é a nossa unidade. Então vamos prestar atenção nesse detalhe aqui, que eu até toquei nesse assunto na aula passada. Vamos imaginar que o metro, ó, o metro fosse esse tamanho aqui, tá? Então, dentro das medidas que a gente encontra, 1 metro, 2 metros, pode ser em centímetro também, um submúltiplo, eu tenho uma unidade. E a minha unidade é isso aqui, ó. 1 metro é a minha unidade, é a minha referência, tá? Para a área, a minha unidade é o metro quadrado. Então, quantos metros quadrados cabem aqui? Quando eu quero medir daqui até aqui, eu tenho 4 desse carinha aqui, ó. Então, eu vou ter 4 desse carinha aqui, ó, mais ou menos, ó, pessoal. Ó, então, eu tenho 4 metros aqui. Então, a gente sempre vai ter uma referência. Para a área, a mesma coisa. A nossa referência é o metro quadrado. Então, daqui para cá, ó, eu tenho 5 metros. Ó, até deixei umas marcas aqui para facilitar. Então, eu tenho 5. Então, se você... Olha só que interessante. Vou pegar esse metro quadrado e jogar aqui dentro, ó. Pegar um aqui e jogar aqui dentro, pessoal. Porque aqui eu tenho uma altura de 1 metro, tá? Porque eu dividi em 5 partes iguais, então a altura de 1 metro. E aqui a base de 1 metro também, porque eu dividi em 4 partes iguais. Então essa partezinha aqui, ó, que eu vou pintar de verde, ó, seria exatamente o nosso metro quadrado. E se você for fazer essas divisões, ó, vou continuar aqui, ó, deixa eu tentar fazer esses desenhos aqui, tá? Então, largura e altura são iguais, ó. Vou trazer até aqui, vou colocar, ó. O que eu tô fazendo? Eu tô criando quadradinhos aqui, metros quadrados, tá? Na nossa região. E observe, olha só que interessante. Observe que esta região, vamos imaginar que esses quadradinhos tivessem o mesmo tamanho, tá? E o tamanho é igual a esse aqui, ó. Porque vocês estão vendo que a altura é igual a 1 e a base também é igual a 1. Então, eu tenho aqui vários metros quadrados. E se a gente for contar isso, olha só, eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, né? Tenho aqui, ó, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 metros quadrados. Tá, pessoal? Só que, claro, na hora que você for calcular uma área, não precisa tentar criar quadradinhos do mesmo tamanho aqui, pessoal. Não precisa se preocupar com isso, tá? Apenas você precisa olhar para o comprimento e a largura desta região. Aqui é um retângulo, eu tenho 5 por 4, né? Se você pegar os 5 metros aí e multiplicar por 4 metros, olha só que interessante. 5 vezes 4 é 20 e m vezes m é m ao quadrado. Então, observe que aí você vai ter, ó, 20 metros quadrados. 20 azulejos de 1 metro quadrado, tá? Então, 20 metros quadrados representa isso. Tranquilo, pessoal? Agora, vamos para a parte mais interessante que eu gostaria de comentar com vocês, né? De falar para vocês sobre área. Pessoal, vamos imaginar o seguinte. Vamos imaginar que eu tenho aqui agora um pequeno azulejo, tá? E esse azulejo aqui, ele tem a altura de 1 decímetro. 1 decímetro, a gente viu, ele significa 1 décimo do metro, né? A gente viu na aula passada que se eu pegar 1 metro e dividir ele em 10 partes iguais, não vou fazer isso aqui agora, cada partezinha dessa aqui, ó, vai ser igual a 1 decímetro. Foi isso que a gente viu, pessoal? Então, essa partezinha aqui é igual a 1 decímetro. Então, eu tenho aqui 1 decímetro de altura e 1 decímetro de largura. A área dessa região aqui, então, você deve concordar comigo que é 1 decímetro multiplicado por 1 decímetro. Então, agora a gente consegue encontrar a área dessa forma, pegando as dimensões, multiplicando 1 por 1. Então, vai ser 1 vezes 1 é igual a 1. dm vezes dm é igual a dm ao quadrado, decímetro ao quadrado. E por que eu estou falando isso? Porque eu estou dizendo que é muito importante isso.
Na aula passada, eu mostrei para vocês que eu vou transformar metro para decímetro, tá, pessoal? Um metro nada mais é que 10 decímetros. E por quê? Porque daqui para cá eu multiplico por 10. Foi isso que eu falei na aula passada com vocês. É isso? Se eu for para centímetro, multiplico por 10 de novo, é a mesma coisa que multiplicar por 100. E para milímetro seria por 1.000, né? Então, ó, isso aqui é interessante porque a partir de agora, eu pergunto para você, né? Quantos quadradinhos desses aqui caberiam dentro de um metro quadrado? Olha só, se eu pegar um metro e dividir em 10 partes iguais aqui, ó, 10 partes iguais e aqui 10 partes iguais, vocês devem concordar comigo, porque um metro nada mais é que 10 decímetros. Um metro aqui também vai ser 10 decímetros. Então, a área aqui vai ser 100 decímetros ao quadrado, não é isso? Essa área, um metro quadrado, nada mais é que 100 decímetros quadrados, tá ok, pessoal? Então, olha só que interessante. Quando a gente está trabalhando com área, ou seja, metro quadrado e decímetro quadrado, a gente está trabalhando agora com duas dimensões. Quando eu tenho aqui, por exemplo, a nossa área aqui foi de quanto? Foi de 20 metros quadrados. Se eu quero transformar a área, 20 metros quadrados, né, para decímetro quadrado, eu não multiplico mais, pessoal, eu não vou multiplicar mais por 10, eu vou multiplicar por 100. Eu estou trabalhando com duas dimensões, então é 10 com 10 vai dar 100. Então, cada metro quadrado tem 100 decímetros quadrados. Então, é por isso que eu multiplico por 100 aqui, pessoal, que eu tenho duas dimensões. Então, agora eu tenho aqui, ó, 2.000 decímetros quadrado. Se eu quero transformar metro quadrado para decímetro quadrado, eu faço isso, tá? Então, ó, se cada quadradinho desse verde aqui tem 100 decímetros quadrados, né? Porque aqui eu tenho um metro quadrado, mas se eu transformar para decímetro, vai ser 100 decímetros quadrados. E se eu tenho 20 no total aqui, 100 vezes 20, você deve concordar comigo que 100 vezes 20 é igual a 2.000, como a gente acabou de encontrar aqui, ó. Ou você também poderia fazer o seguinte, você poderia converter esses 5 metros, esses 4 metros aqui em decímetros, ou seja, multiplica por 10, então teria aqui 40 decímetros, é isso? 40 decímetros aqui, e aqui eu teria 50 decímetros. Se você for multiplicar 50 decímetros por 40 decímetros, isso aqui, pessoal, vai dar 2.000 decímetros ao quadrado, como a gente encontrou aqui, tá? Então, esta aula foi uma aula bem rápida, para entender, né, para você entender bem, caso você tenha dúvida, dessas peculiaridades. Por que quando é metro quadrado eu multiplico por 100, não por 10? Quando eu trabalhar com volume, por exemplo, já vai ser por 1.000, porque aí a gente vai trabalhar com cubinhos de 1 metro cúbico, né? Então, isso aí vai ser na aula quando a gente falar de volume. Por enquanto, entendendo perímetro e área já é o suficiente para os próximos assuntos que a gente vai trabalhar aqui. Tranquilo? Espero que você tenha entendido. A gente se vê aí na próxima aula. Valeu, pessoal!